Então, aí eu. Não chegou a destruir o barril, mas abriu a tampa. Mas eu Tava consigo fazendo ela pegar de a circo. caixa? Não era Consegue melhor pegar a teres caixa de usado um pé de metal. cabra? Ai, vocês não tem nem equipamento decente, imagina um pé Pé de de cabra. cabra nem existia nessa época. Uai, cabra existe desde que Deus criou, velho. O pé dela tá junto com ela desde sempre. Os caras usavam a cabra de verdade, andava com nome Caralho. bom. Os caras usavam o pé da cabra de verdade, mano. Muito engraçadinho. Na hora que você faz